acompanhando nesse dia especial. Pô, tem muita, na verdade, tem muita gente para agradecer, mas vou falar mais geral, porque eu tô, sabe que é um dia especial, né? Tá aqui no Maracanã. Para nós do Uruguai, para nós botafoguenses, matar aquele jejum do Maurício, matar aquele jejum de 2010, manter o Botafogo como único tetra, carioca, tem muita coisa linda. E eu poder participar dessa história, que na verdade eu sei que tem muito mais craque que tem que estar aqui em vez da gente. Isso tenho certeza, pé no chão. Tem craque da bola que merece muito mais. Mas eu não podia falar que não a esse convite, a essa honra de ficar eternizado pelo que foi minha passagem por um clube que está dentro do meu coração. Então, eu vejo aqui ex-atletas que marcaram época, muito tempo atrás. Vejo a diretoria, vejo empregados, vejo o treinador, ex-companheiros, hoje da comissão técnica, vejo o presidente, vejo todos vocês. Então, normalmente é difícil que aconteça que ter todo mundo junto comemorando um dia especial. E eu estou colocando os pés, mas na verdade tem toda essa turma atrás que ajudou a gente. Eu sozinho não fazia, perdão por a palavra, mas gíria carioca, né? Não fazia porra nenhuma sozinho, né? Sem eles, a gente não fazia nada. Como o Antônio Carlos falou para mim, acho que ele normalmente sempre chega tarde, hoje está chegando tarde também. Aí falou, maluco, você tem que botar a cabeça naquele negócio, não os pés. Você era a cabeça só, né? Mas aquele momento, Deus iluminou a gente para fazer aquela cavadinha. Lembro que tinha uma superstição lá no clube, que os caras ficaram sabendo depois, que eu quando bati a pênalti, um dia treinei, bati três pênaltis, eu errei os três. Mas a gente foi no jogo depois e fez gol. Aí fiquei quieto, na boa. Aí no outro treino, bati três pênaltis, mas já eu quis errar os três. Aí todo mundo olhava, falou, o que está acontecendo com o louco? Boa no jogo, fez gol. Aí não deu outra, aí todo treino que tinha pênalti, eu errava. Mas não falava para ninguém, para não queimar, né? Aí dava gol, dava gol, dava gol, dava gol. Aí chegou um roupeiro que tinha gente, o Amaury, falou, pô, você é a cara do Botafogo mesmo. Superstição a toda hora, não tem como. E aí que eu fui pegando esse vício botafoguense, até o dia de hoje. Hoje tem muita coisa que aposentei e continuo fazendo só por aquela maluquice que nós, botafoguenses, transmite para todo mundo. Então, agradecer novamente, eu estou muito feliz. Estou muito feliz de estar aqui no Uruguai. Muita gratidão ao Brasil, ao Rio de Janeiro, ao Botafogo. Maracanã é impressionante. E eu poder saber de que quando o Papai do Céu queira levar a gente, vai continuar chegando família para caminhar aqui no Maracanã e saber que eu estou aqui. Eu fico com vergonha também, né? Pô, sabe que o Pelé, o Romário, o Ronaldo. E aí aparece o louco. Aí não fala para ninguém, deixa assim quietinho, mas só fala para ele o que aconteceu, né? E naquele jogo, para não ficar com muita vergonha, não. Mas ficar eternizado nessa história é impressionante, é muito emocionante. Eu não falo muito mais porque sabe que quando você começa a ficar grande, fica mais emocionado. Então, vamos deixar correr que está bem, curtir esse momento, agradecer novamente. E agora só falta esperar um momento de colocar os pés lá para fazer outra visita, aproveitar, a matar a saudade, aquele pagode, aquele shopping, aquele feijão gostoso e continuar desfrutando de todos vocês. Trabalhar com o Louco já no seu primeiro ano aqui de Botafogo, né, na equipe lá de 2010, onde nos sagramos campeões estaduais.
e certamente assim foi de muita, muito valor, né? Até pelo fato de o Louco vir e trazer algo diferente, né, para o nosso elenco daquela época. E a nossa convivência foi muito boa durante todo o período do ano. Né? O Louco é um cara que todos nós que trabalhamos com ele assim, acabamos tendo uma relação muito boa, porque é um cara que, principalmente quando não está, né, dentro do campo, que está ali na questão interna, assim, um cara que brincava muito, um cara que procurava conversar muito com as pessoas e trazer naquela oportunidade uma experiência diferente, já que era um jogador, né, de um contexto internacional que veio muito para agregar, né, o elenco da oportunidade. E eu acho que é muito válido, né, essa homenagem a ele, até pela carreira que o Abreu construiu, né, ao longo de todo esse tempo. Um jogador que fez, né, uma história bonita na, como atleta, e agora sendo aí homenageado. E é um prazer poder estar aqui, né, representando um pouco daquele grupo, né, que trabalhou com ele em 2010. Ah, sensacional. O Louco Abreu, sendo homenageado no Maracanã, está no lugar certo. Porque foi aqui que ele fez história. Aqui ele marcou a passagem dele no futebol com aquela cavadinha inesquecível, sensacional. Nenhum outro jogador fez isso aqui no Maracanã, num pênalti decidido no campeonato. Portanto, nada mais justo do que termos Louco Abreu com a sua marca aqui no Maracanã. Bom, eu sou o Marcos Eduardo Neves, autor da biografia do Louco Abreu, do Eliane de Freitas e tantas outras do futebol. E para mim é um prazer enorme estar aqui prestigiando o Louco, meu amigo Louco, nesse evento, esse super evento. Cavadinha histórica merece mais do que um gol de placa, merece um pé na calçada da fama. E é isso que ele vai receber hoje, esse carinho de toda essa torcida gigantesca do Botafogo. Então, parabéns, Louco. Você é eterno, você é imortal. A gente fica imortal pelos livros. Você é imortal por tudo que você fez no Brasil e na Copa do Mundo. Abração, Louco. Falando do Louco Abreu é muito fácil, né? Um jogador ídolo, um jogador que fez o gol que definiu o campeonato, um jogador que nós aprendemos a amar e respeitar e tornarmos amigos. Essa homenagem é uma homenagem muito justa do jogador que não é brasileiro, é uruguaio, mas tem o coração de brasileiro, porque ele está toda hora aqui e eu já fui até lá no Uruguai ficar com ele ano passado, ano retrasado. O Louco Abreu é uma história, o Louco Abreu é uma lenda. O Louco Abreu, até hoje, eu tomo comprimido e por toda aquela cavadinha que ele deu. E tem mais, se ele fosse fazer aquele jogo, não ia fazer, senão ele ia matar do coração. Que ninguém faz um jogo decisivo, faz um gol decisivo, dá uma cavadinha como aquela. Louco Abreu, você merece. Maracanã, obrigado mais por essa homenagem. E se você quiser saber mais dessas histórias todas, só tem um lugar, canal do Joel do YouTube. Vem com a gente. Ficou lindo, né? Obrigado. É o Louco! É o Louco!